Olha aí, gente, tá chuva, viu? Chovendo, que benção te deu, viu? Benção te deu. Se o Papai do Céu manda água, viu? Olha. Olha aí a chuva. Tá pingando na goteira aqui, ó. Olha aí, ó. Chovendo aqui, ó. Benção do nosso Senhor Jesus Cristo, viu? Mas tá chovendo, viu? Benção te deu, meu Deus. Esse aqui é bom, viu? Bom pra gente, bom pra bicho, bom pra tudo. Pra ser humano, pra os animais, pra tudo, viu? A chuva, quando o Papai do Céu manda, viu? Tá pingando aqui na área. Aí, ó, os pingos caindo aí, ó. Graças a Deus. Papai do Céu é bom, Deus é bom. Deus é bom demais, Deus é maravilhoso. Nosso Pai eterno, viu? Ele sabe trabalhar. A gente não sabe não, mas ele sabe, viu? Ele é o Pai da gente, ele quem comanda tudo. Muito bonito, muito bom demais, chuva. Graças a Deus e Nossa Senhora Aparecida. Não é? Nossa Senhora, viu? Nessa te deu, viu? Tá aqui, viu?